você que tá chegando aí agora, já aproveita esse momento para deixar aquele like, se inscreva em nosso canal e ative também o sininho de notificações para não perder os próximos vídeos. Deixe aí abaixo também o seu comentário, diga aquilo que você gostou do vídeo, deixa dicas de gravações e compartilhe também esse vídeo, pois pode ser que ele seja útil para outras pessoas. Mas escuta, seu Paulo. Copiei, é porque tinha outra pessoa na nossa frequência. Quê? Tinha outra pessoa na nossa frequência lá na cidade e não tava conseguindo falar com o senhor. Esse horário da manhã, pessoal, bastante neblina mesmo aqui na 163. Eu particularmente não sou muito fã dessas viagens nesse horário por causa da neblina. Aproveitando esse momento também para mandar um alô aí para os nossos seguidores que estão sempre aí com a gente ligadinhos aqui no canal. O Clóvis Nunes, que é de Santa Maria, lá no Rio Grande do Sul. O Joilton Damião, que é de Sinop, aqui pertinho já no Mato Grosso. Um abraço aí para todos os nossos seguidores aí de Sinop, né? Cláudio Henrique, que é de Criciúma, lá em Santa Catarina. Nossos amigos catarinenses sempre ligadinhos conosco aqui também na estrada. O Alexandre Cagliari. Alexandre Silva, que é de Tefé, no Amazonas. Acho que é o primeiro seguidor de Tefé aqui no canal. Então um forte abraço aí pro Alexandre, toda a moçada de Tefé que está acompanhando a gente aqui pelo YouTube. Mandar um alô também pro meu amigo Altenir Paiva, que é lá de Macapá, capital aí do Amapá. Forte abraço aí. Tem mais seguidores lá no Amapá também, só nunca mais comentaram aqui, talvez não tá mais acompanhando os vídeos. O Edivaldo Rocha, que é lá de Porto Velho, Rondônia. Forte abraço aí pro Edivaldo. Pro Eliseu Bueno também, que é lá de Porto Velho, tá sempre ligadinho com a gente aqui na estrada também. O José Petrônio, o Brás Batista, que é lá de Aracaju, capital do Sergipe. Forte abraço aí pro Brás, pra toda a moçada de Aracaju que nos acompanha aí através do YouTube e vão conhecendo as estradas do nosso norte do Brasil, né? E também pro Samuel Ribeiro, que é lá de Novo Repartimento aqui no estado do Pará. Forte abraço aí, Samuel, toda a moçada aí de Novo Repartimento. E se você quer ouvir seu nome e a sua cidade aqui no canal, já sabe o que tem que fazer. Deixe nos comentários o seu nome e a sua cidade, a gente vai estar sempre mandando um alô aí pra vocês. Beleza? Combinado, pessoal? Então esse trecho da BR-163 aqui, ele está passando por obras. Aqui eles estão colocando uma tubulação, provavelmente vai uma fiação dentro. Alguns trechos da BR tem, só que não é contínuo. Então eu não sei o que que é nem pra que serve, mas eu só sei que estão colocando isso aí. Ah, 6 horas e 37 minutos. Estamos a 74 quilômetros lá de Vila Isol. E assim que possível eu vou passar a carreta aqui, atendendo a pedido dos nossos seguidores aí, que pediram pra mim não andar atrás da carreta, que a imagem fica ruim, fica obstruída, e realmente fica. Passando aqui a bruta.
Reta final de expedição. Estamos a caminho aí da Vila Isol. Depois só vai faltar mais duas cidades pra gente concluir a expedição HA Amazônia deste ano de 2024. Sol nascendo ali do lado, coisa mais linda. Espetáculo da natureza que só vê quem acorda cedo. Eu particularmente pouco vejo esse espetáculo da natureza aí, porque eu não sou muito fã de acordar cedo não, de jeito nenhum. Mas é muito lindo. Sou mais de acompanhar o pôr do sol aí. Agora, mas que é bonito, né? Deixa aí abaixo nos comentários aí se vocês gostam de acordar cedo, se não é fã de acordar cedo. Distrito de Veneza, 1 quilômetro. Passando aqui, pessoal, pelo ponto de apoio aqui da BR-163 após o Novo Progresso. Então aqui tem uma base da Via Brasil e aqui está em construção ainda o segundo posto da Polícia Rodoviária Federal. Essa obra aqui está bem mais devagar, mas vai ter aqui, né? Um outro ponto de apoio aí aos usuários. E também outra base aí da Polícia Rodoviária Federal. Aqui no KM, vamos dar uma olhada aqui. KM 292 da BR-163. São dois serviços de atendimento ao usuário que tem nesse trecho privatizado aqui da rodovia. O primeiro é após a cidade de Trairão. E o segundo é aqui após a cidade de Novo Progresso. E também vai ter dois pontos, duas delegacias aí da Polícia Rodoviária Federal. O primeiro é antes de chegar em Trairão. E a segunda vai ser essa aqui, depois de Novo Progresso. Somente isso.
distrito de Castelo do Sonho, 121 quilômetros. Guarantã do Norte, 329. Sinop, 562 quilômetros. Pensa numa cidade que é longe, é Sinop. Que aqui na frente tem radar. Pessoal, esses radares aqui da 163, esse é o primeiro que tem a placa com bastante antecedência. O primeiro radar que eu vejo. Radar de 40 por hora aqui. Estava conversando com o nosso coordenador ali de Novo Progresso ontem. Ele estava falando a respeito desses radares aqui, e realmente eu tive a mesma sensação. Como a placa é muito em cima do radar, o carro que vai na frente ele até que vê, mas o caminhão que vem atrás não vê. E é muito perigoso, porque tem um risco muito grande de colisão na traseira ali por causa desses radares. E ontem, dentro da cidade ali de Novo Progresso, tem um radar. Eu freiei para passar no radar de 40 por hora, veio um caminhão atrás e quase bateu. Ele jogou para contramão para não bater em mim. Então realmente tá muito perigoso esses radares aí nos locais que eles foram fixados, né? Sem placas de advertência, com bastante antecedência ao radar. Então tem mais esse risco aí. O radar é bom, evita acidentes, né? É para a segurança de todos, mas tem que ter uma sinalização adequada. Do jeito que tá, ficou muito perigoso. Agora são exatamente 7 horas e 7 minutos. Estamos a 30 quilômetros lá de Vila Isol. Passando agora pelo KM256. Pessoal, estamos a 242 quilômetros lá da divisa do Pará com Mato Grosso e a 1031 quilômetros lá de Cuiabá. Então, onde nós iremos atender lá no 1000, eles consideram aí 1000 quilômetros lá de Cuiabá, exatos 1000 quilômetros lá de Cuiabá. Porém, acho que essa conta não fecha pela placa ali, né? 1031 quilômetros de Cuiabá, e aqui pelo GPS só falta 15 quilômetros para chegar lá em Vila Isol, que é o popular 1000. Passando pelo KM241 da BR-163, aqui dentro do estado do Pará. E é isso aí, pessoal. Agora 7 horas e 26 minutos. Estamos chegando aqui na Vila Isol. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it.
I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last. But I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time. You're delirious, mysterious. Because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last. And to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I've got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I've got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I'm gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is typical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I've got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up.